Doutor Roberto, o que representa a Telebrasil para o setor de telecomunicações? Bom, a Telebrasil representa, no caso das operadoras e empresas brasileiras, um fórum onde se pode discutir os temas, eu diria, mais quentes relacionados com a área de telecomunicações, como é o caso dessa reunião que nós tivemos aqui sobre interconexão e compartilhamento de meios. É um fórum que existe há muitos anos, eu sei disso porque eu trabalhei no Ministério das Comunicações durante muitos anos e acompanhei o trabalho da Telebrasil nesses últimos 10, 15 anos. O que representa para o setor que vive hoje uma grande disputa de mercado e uma grande concorrência estar reunido aqui em Santa Catarina num grande evento discutindo esse assunto tão importante? Olha, como eu já estava dizendo, eu acho que é uma oportunidade ímpar que os diversos operadores de diferentes tipos de serviço, quer dizer, você tinha aqui operadores de serviço fixo, operadores de serviço celular, operadores de serviço de valor agregado, que tem que se conscientizar de que o efeito que os sistemas interconectados podem trazer para a sociedade são muito maiores do que a gente estima hoje. Quer dizer, eu digo em termos de benefício para a sociedade, claro, e aqui nós estamos falando de preços e facilidades. Em março, no próximo ano, será lançado o Telebrasil Notícias, um programa específico para o setor de telecomunicações, que terá um programa semanal na NET. Como é que o senhor avalia o setor já crescendo desse jeito e tendo um programa novo, diferente? Bom, eu acho que é a evolução. Hoje nós passamos de um sistema monopolístico, quer dizer, não só o Brasil, mas muitos países, particularmente na nossa região, para um sistema de concorrencial, com uma quantidade enorme de empresas operadoras. Então eu acho que isso é nada mais que acompanhar esse processo de evolução e eu só posso dar os parabéns à Telebrasil por essa nova atividade.